Olá, sejam bem-vindos a mais um episódio da Zelda Talks. Imaginemos que requereu vários créditos ao consumo, sendo que atualmente se encontra em dívida com várias instituições financeiras. Uma vez que se encontra em incumprimento, não sendo capaz de liquidar as suas dívidas, apresentou-se à insolvência. Deverá a sua esposa ou esposo apresentar-se também à insolvência? Descubra tudo neste novo episódio da Zelda Talks. O Código de Insolvência e Recuperação de Empresas prevê a insolvência de ambos os cônjuges, tratando-se de uma coligação processual. Esta possibilidade de apresentação de ambos os cônjuges à insolvência depende do preenchimento cumulativo de um elenco de requisitos, se não vejamos. Deverá encontrar-se preenchido o número 1 do artigo 249 do CIR relativamente a cada um dos cônjuges, ou seja, o devedor deverá ser pessoa singular e, em alternativa, não tiver sido titular da exploração de qualquer empresa nos 3 anos anteriores ao início do processo de insolvência. À data do processo, não ter dívidas laborais. O número dos seus credores não for superior a 20. O seu passivo global não exceder os 300 mil euros. O regime de casamento em vigor terá de ser o da comunhão de bens geral ou de adquiridos, artigo 264, número 1 do CIR. De destacar que ambos os cônjuges podem contrair dívidas sem o consentimento do outro, ou seja, tanto o marido como a mulher têm a legitimidade para contrair dívidas sem o consentimento do outro cônjuge. Ademais, é necessário que ambos os cônjuges sejam responsáveis perante o devedor requerente da insolvência. E se um dos cônjuges se opuser ao pedido de declaração de insolvência? Caso um dos cônjuges se opuser ao pedido de insolvência, temos que atender ao seguinte. Caso seja apresentada uma proposta de um plano de pagamentos pelo outro cônjuge, correm em paralelo o correspondente incidente e o processo de insolvência contra o seu consorte, sem que, todavia, a tramitação do primeiro possa prosseguir antes de proferir a sentença no último. Improcedendo à oposição ao pedido de insolvência, a sentença declara a insolvência de ambos os cônjuges e extingue-se o incidente do plano de pagamentos. Sendo a oposição julgada procedente, o incidente do plano de pagamentos segue os seus termos até final, consoante o que for aplicável. Qual a melhor forma de salvaguardar os interesses dos credores? Na insolvência de um dos cônjuges casados num dos regimes de comunhão geral ou de adquiridos, ou de ambos os cônjuges, a melhor solução para salvaguardar os interesses dos credores envolverá a apreensão de todos os bens do insolvente, neles se incluindo não só os bens próprios do cônjuge insolvente, mas também os bens comuns do casal. Muito obrigada por terem assistido a este vídeo. Se gostaram, não deixem de partilhar ou de enviar àquele amigo que pensam que terá interesse em ver ou ouvir este conteúdo. Se tiver alguma dúvida ou questão, deixe o seu comentário. Poderá também enviar um e-mail para geral@legalblog.pt. Até para a semana!